O vídeo passado foi de movimentação de terra. Nós mudamos de lugar a entrada do nosso sítio e construímos o platô do estacionamento conforme o planejamento que vocês podem acompanhar no segundo vídeo aqui do canal. Se você ainda não viu, vamos deixar o link na descrição desse vídeo para você voltar lá e assistir, se quiser. No vídeo de hoje, nós vamos organizar o nível desse platô principal, trabalhando nas áreas aonde a escavadeira mexeu. Vamos fazer o coroamento das frutíferas transplantadas, vamos organizar o entorno da pedra, vamos retirar os resquícios de brita e pedra tipo rachão que tem pelo platô e vamos construir o nosso fire pit. Um local simples, mas especial para nós reunirmos os nossos amigos, fazermos as nossas fogueiras, assar uma carne, uns legumes e uns marshmallows. Quem já acompanha o canal há mais tempo sabe que sempre que roçamos, buscamos rastelar e usar essa matéria orgânica. Aqui foi para fazer a cobertura de solo. Vocês podem ver o Gu rastelando o capim para a área do platô, aonde a máquina passou no vídeo passado e que ainda não tem grama. Aqui vocês podem acompanhar em primeira mão a técnica de compactação que ele está desenvolvendo e a ferramenta utilizada é a bicicleta.
local do Fire Pit marcado. No centro, colocaremos uma roda de caminhão que será onde faremos o fogo. Usamos esses mourões para demarcar o círculo e também os usaremos como borda. O objetivo dessa cobertura é alimentar o solo, manter a umidade nele e ajudar a vinda do mato, que roçado fica parecido com grama. Nós temos intenção de plantar grama de verdade mais pra frente. Se olharem ali atrás do círculo, conseguem ver que tem mais alguns mourões demarcando a borda do platô principal. Eles foram doados pelo casal de amigos Karen e Adriano. Obrigada mais uma vez pelo presente, meus queridos. Para permitir a vinda do mato-grama, nós dedicamos algum tempo do nosso trabalho para retirar e organizar os diferentes tipos de pedra que tinha pelo platô. Parte da brita nós usamos para fazer a roda de fogo e parte da brita nós retiramos do platô e levamos lá para baixo. Já as pedras tipo rachão, nós retiramos do acesso da escada de pedra que fizemos em uns vídeos atrás e colocamos um pouco mais para o lado em um cercado feito de cabeça de pedra.
Agora, a cereja do bolo para mim foi o trabalho de acabamento feito em volta da pedra grande. Eu tenho muito carinho por essa pedra. Depois da compra do sítio, foi nela que eu ficava sentada observando o terreno, planejando, sonhando. Depois do serviço de terraplenagem do vídeo passado, em que ela recebeu mais destaque, resolvemos dar um carinho e deixar o seu entorno mais organizado. Vocês concordam comigo que essa foi a cereja do bolo? Para mim foi a roda de fogo. Ou concordam com o Blank? A verdade é que ficamos muito felizes com as diferentes frentes de trabalho mostradas no vídeo de hoje. E todos eles não teriam sido possíveis sem a ajuda da família e dos amigos. Hoje, o agradecimento especial vai para a Flora e para a Dani, que já vieram algumas vezes fazer crossfit rural aqui no sítio. Tem sido um período de muito trabalho e muito aprendizado. No vídeo que vem, nós vamos compartilhar com vocês os nossos novos conhecimentos sobre plantio. Vamos construir a nossa horta-escola e mostrar para vocês os nossos primeiros cultivos, da semente até a colheita. Se inscreva no canal para saber quando postarmos. Se você assistiu o vídeo até aqui, escreva nos comentários #Platô Organizado, para a gente saber que você acompanhou toda essa etapa. Obrigada por ter ficado com a gente até o final. Até a próxima!